O primeiro-ministro israelense se deslocou neste domingo para a fronteira com o Líbano, de onde o exército lançou no fim de setembro uma importante ofensiva contra o movimento libanês Hezbollah. A última visita de Benjamin Netanyahu à fronteira ocorreu em 6 de outubro. Neste domingo, mais de 100 projéteis foram disparados do Líbano contra o território israelense, vários deles interceptados pelas forças aéreas. Quero ser claro, com ou sem acordo, a chave para restaurar a paz e a segurança no norte, a chave para trazer nossos moradores de volta em segurança, é primeiro e principalmente empurrar o Hezbollah de volta para o rio Litani. Depois, mirar qualquer tentativa de rearmamento e, em terceiro, responder firmemente qualquer ação tomada contra nós. Do lado libanês da fronteira, o Ministério da Saúde anunciou que 3 pessoas foram mortas e outras 9 ficaram feridas em um bombardeio em Haaretz Saida, região densamente povoada perto da cidade de Sidom. O ataque não foi precedido por um aviso israelense de evacuação.